Meu nome é Cassiano, sou portador da doença de Crohn. Descobri essa doença em 2014, comecei em dezembro de 2014, comecei o tratamento em 2015, fiz o tratamento até 2022. Depois eu descobri o tratamento via vitamina D e outros suplementos, e dali, tipo, no mês que eu comecei, e no próximo mês eu já tive uma melhora de 90%, principalmente com barriga inchada, tipo, apetite, tipo, força de vontade, preguiça, sentia muito isso. Depois isso diminuiu bastante com o tempo, fazendo só o tratamento com vitamina D, mas não só o tratamento, a alimentação também tem que ser bem restrita, tem que seguir ali certinho, porque senão não dá muito certo. E se vocês tiverem a oportunidade de conseguir esse tratamento, vai ser muito bom para vocês e para nós todos.